4 anos sem gravar é muito tempo. As pessoas hoje gravam canções quase toda semana e lançam nas plataformas. E eu 4 anos sem gravar nada. Compositor que escreve uma canção sobre tal título, escreve sobre tal situação. É algo que vem do Espírito Santo quando ele está sentado no banco da igreja, ouvindo a pregação, numa situação no carro, na rua, no relacionamento das pessoas. Então Deus vai falando, é como se fosse uma mensagem que Deus usa a vida dele para trazer para a igreja e para as pessoas de uma forma geral. Esse projeto me faz, tem até uma canção que diz De Volta ao Primeiro Amor. Ao primeiro amor. Porque realmente é exatamente isso, é voltar lá no início. Esse projeto para mim é voltar no início. Quando eu e Paulo a gente parou, a gente falou bem assim, ó, a gente precisa chamar o Alex e o Marcão para isso daí, porque eles nos conhecem, eles vão saber o que nós estamos querendo. A gente poderia dizer que trabalhar com o Fernandinho é um grande prazer, mas eu acho que, né, Marcão, trabalhar, acho que viver isso com o Fernandinho é um grande prazer. Desde quando a gente começou lá atrás, no Sede de Justiça, né? Eu lembro a primeira vez que a gente chegou em Campos, o Alex e o Marcão, a gente chegou em um galpão que a igreja tinha acabado de comprar e estava totalmente sujo, né, aquele lugar totalmente assim, e a gente olhou assim para aquele lugar, como que a gente vai gravar um negócio aqui, como que a gente vai gravar uma coisa aqui, e do nada aconteceu um dos álbuns assim que eu tenho o maior carinho, que é o Sede de Justiça. Então assim, eu falei, cara, é exatamente isso que eu quero de novo para esse álbum. E o que aconteceu nesse projeto é que eu fiquei um período sem compor nada e de repente Deus me deu assim mais de 15 canções. Assim, inacreditavelmente, uma coisa assim atrás da outra, e eu ia mostrando, eu falei, cara, o que é isso? Dava canções num parque de diversão e eu falava assim, meu Deus, como isso? Depois eu ia dentro de casa, dirigindo, levando as crianças à escola, qualquer coisa. E eu falei, cara, que não para de vir realmente elementos, canções e coisas totalmente diferentes de tudo que eu já fiz. Então eu entendi que realmente era para eu dar continuidade. E, tecnicamente falando, eu peguei todas as a minha playlist, desliguei tudo e comecei a ouvir aquilo que eu ouvia com 15, 16 anos de idade, que é Petra, Michael W. Smith, Stripe, Bride, essas coisas todas que sempre eu ouvi, e aquele som mais cru. Então, tecnicamente falando, foi exatamente isso. Quando chegou essa canção Santo e as outras canções, me veio uma coisa na cabeça assim de fazer tudo aquilo que eu tive vontade de fazer todos esses anos. Então eu tinha muita vontade de colocar gaita, colocar uma orquestra em cima do palco, colocar um coral, porque eu comecei a cantar no coral. Então eu falei, cara, eu vou colocar tudo junto e tudo ao mesmo tempo, e vários elementos, várias coisas. Então assim,
realmente no ponto de vista de arranjo musical, eu pensei nisso. Eu estava na igreja, de repente eu encontro com um maestro aqui no Rio de Janeiro e a gente começa a conversar, ele falou, eu falei, cara, mas como é que é? Tem pessoas, bastante gente assim que é cristão e tal. Ele falou, não, a gente tem um conselho aqui no Rio de Janeiro. Estamos aqui com vários maestros na orquestra, uma orquestra formada por maestros e músicos. É um evento marcante pra gente. E eu falei, eu não posso deixar isso de fora, não sei como é que vai ficar dentro do palco, não sei como é que... Porque é uma coisa grande. E então, assim, mas ele foi uma pessoa, assim, essa orquestra, essas pessoas são maravilhosas em Deus e maravilhosas como músicos também. E então a gente trouxe essa participação, que é um som, assim, que eu acho muito orgânico, muito puro. E uma coisa que eu acho, assim, particularmente eu gosto muito de ouvir. Tem o Levi também, que é um tecladista, uma pessoa maravilhosa, um homem de Deus. Quando olham para Fernandinho, sempre pensam rock, pop rock, guitarra, bateria, som nas alturas. Mas Fernandinho tem um lado dele que talvez ele não revela muito para o público. Fernandinho tem um lado clássico, que ele sempre gosta. Fernandinho, na sua essência, ele é eclético, entendeu? Então, ele resolveu dessa feita adicionar realmente elementos de orquestra nesse trabalho e para mim tem sido um marco, visto que eu trabalho com vários estilos musicais e foi um prazer muito grande adicionar agora ao projeto de Fernandinho peças de clássicos de orquestra, cordas, metais, essas coisas. E que também ele me ajuda muito nessa concepção de arranjos, né, na direção disso tudo. Primeiro tudo começa na cabeça do Fernandinho. Então o Fernandinho é assim, é sempre um desafio, é sempre uma surpresa. Né? Às vezes ele liga pra mim, ah, Crisanto, eu quero que você passe o bumbo da bateria no Summing. Cara, tudo isso que tá aqui vem dele, vem da criatividade dele, vem ele pensando primeiro. E eu, com a minha técnica, o que que eu faço? Ó, Fernandinho, eu vou filtrando as coisas. Cara, isso aqui funciona, isso aqui não funciona. E a gente vai chegando no denominador, entendeu? Eu preciso trazer elementos que venham atrair o olhar de outras pessoas, tipo como as gaitas, como os violinos, como os arranjos que teoricamente não tem nada a ver, e como um DJ entrar no meio de tudo isso, não fazer essa fusão de coisas para que seja uma união de várias tribos, que eu penso que isso é a igreja, é a união de várias tribos, que tem sido um presente também de Deus para esse projeto, a vida do Kento, eu creio que vai acrescentar demais. Para mim é um privilégio poder participar desse momento tão especial, não só na carreira, na vida do Fernandinho, mas daquilo que a gente sabe que Deus vai fazer na vida das pessoas. Me sinto um privilegiado por ver pessoalmente tudo aquilo que Jesus vai fazer hoje e daqui para frente. Também a gente tem o Lito, né, que eu já fiz um trabalho com ele, em Geração de Samuel, e ficou algo assim maravilhoso pela essência da letra. É um rapper assim que realmente consegue colocar uma letra que realmente venha não falar simplesmente de ativismo ou isso, aquilo, outro, mas realmente falar do que a Bíblia pensa acerca dessas coisas. Eu fiquei muito feliz assim, e quando ele me mandou a música, falou muito comigo, assim, tanto que eu escrevi a letra, eu tive problemas em decorar a letra porque eu fiz tanta coisa na letra que eu queria fazer, que ficou uma coisa bem densa. Senhores, Lito Atalaia! Por todos e todos por ele, porque fora dele não há salvação. É uma das letras que eu mais gosto, das que eu fiz, e por incrível que pareça, que eu ainda não cantei pro povo, pro público. Eu conheci o Bruno e tive informações maravilhosas dele, da capacidade dele, da seriedade dele com Deus em tudo que ele fazia. E eu já tô trabalhando com o Fernandinho já tem um tempinho, escrevendo os arranjos das canções para as vozes, e de repente ele diz, Bruno, vem com a galera aí, vem gravar com a gente aqui. Então a gente está recebendo como um presentão de Deus, assim. Então a gente está aqui com muita energia, muito animado e entendendo tudo que Deus está fazendo nesse tempo. Eu nasci dentro de um coral, né? Então assim, quando eu ouvi a primeira música que ele fez, que ele gravou, eu fiquei impressionado, né? Foi a música Santa, eu fiquei impressionado com o timbre de voz.
Então, nós não temos, eu tenho dito, né, em todas as mensagens para eles que eu não tenho palavras para agradecer realmente o carinho que ele tem tratado com isso daí. Tem a questão também técnica, né, que é o Felipe e a Flávia, né, minha cunhada e meu concunhado, que são pessoas, é um presente de Deus para a minha vida, para a vida de Paula, que eles, na verdade, eles fazem a roda girar, eles fazem tudo acontecer, é a engrenagem de tudo. A gente sempre teve desde o início uma ideia de ter poucas pessoas, mas pessoas que realmente com capacidade e com autoridade em Deus para poder fazer as coisas. Isso aqui é tudo sonho, né, cara? A gente muda a vida fazendo isso aqui. Não é propriamente as pessoas conhecem o Fernandinho ou que não conhecem, ou a gente que está junto, e não tem a ver com uma questão de dizer por quê. O Fernandinho é um cara conhecido, famoso, o que seja. Isso tem a ver antes com uma questão daquilo que é o reino de Deus. E aí do reino a gente vai conhecendo gente, vai se unindo a pessoa e vai conhecendo pessoas. Um lance bem interessante, eu estava aqui com alguns fornecedores que são amigos. E esses caras, eles montam tudo que vocês vão ver de uma maneira que ser um papel assinado. Então, é uma loucura, assim, do que Deus faz, do que Deus une, daquilo que Deus faz. Isso, para mim, aqui não é profissional. Se você perguntar para mim assim, cara, você é um diretor executivo, você é um cara, você é um manager, o que, que você é? Cara, eu sou um cara que eu quero fazer com o Fernandinho aquilo que a gente tem que fazer pro reino. Versículo que marca isso tudo é em Efésios, que diz: ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder opera em nós. E isso, quando a gente olha lá no início, há quase 20 anos atrás, e olha hoje o projeto Santo, a gente vê realmente um favor de Deus, uma graça de Deus e um aperfeiçoamento e um cuidado de Deus em todos os detalhes, nos dá ferramentas, nos dá elementos, nos dá pessoas que pudessem realmente continuar levando tudo isso à frente. Eu quero ser amado da minha alma. É uma celebração, é um conjunto de talentos, todos juntos, com um único propósito: honrar ao único que é digno, né? O nome do projeto leva aí, Santo. Adorar o Santo na sua totalidade, né? Sua perfeição. Pra gente é um grande prazer, um grande desafio caminhar com esse Fernandinho que a gente ama tanto. Aos teus pés quero ficar, ouvir a tua voz. Do novo coronavírus. Casos estaduais e prefeituras anunciam medidas de emergência. Nós já fizemos um vídeo falando sobre esse assunto, é sobre a gravação amanhã. Nós não tivemos até agora, não vimos, não lemos um decreto oficial cancelando eventos a partir de hoje, mas a partir de segunda-feira. Por isso que a gente resolveu manter um pouco mais em consideração as pessoas que viriam de qualquer forma. Mas nós entendemos que nós estamos vivendo um momento difícil, crítico, e diante de tanta insegurança, o melhor é a gente adiar o evento de amanhã. Então, fica assim o nosso comunicado desse adiamento. Nós não vamos fazer amanhã, né, da forma como nós planejamos. Não que haja pessimismo da minha parte, mas olhando pelo lado mais pessimista, a gente nunca imaginava que isso poderia acontecer. Pessoal, só um minutinho aqui da atenção de vocês aí. No momento a gente pensou em não gravar, mas gravamos com o público ou gravamos sem o público? A gente achou coerente, sensato, gravar sem o público. Quando chegou no ensaio geral,
no Alex, que é o diretor, ele me ligou e falou, cara, eu vou te falar como, não como diretor, mas como seu amigo que gostariam que falasse para mim. Né? Então ele falou, cara, procura alguém que seja o seu conselheiro, né, e vê alguém que talvez não esteja envolvido com música. Imediatamente, eu lembrei de um amigo nosso de adolescência, que é uma pessoa que nos acompanha até hoje, ele é um pastor também. Foi realmente, falou o que estava no nosso coração e falou exatamente, sem saber o que o Alex tinha falado, ele falou exatamente igual, né? Ele falou, olha, uma coisa é a lei permitir, a outra coisa é a opinião pública, é a credibilidade que a gente não pode manchar, principalmente a gente como cristão. Hoje, vivendo essa nova experiência da gente não poder gravar com o público, primeiro de tudo, que existe em nós um temor a Deus. Então, o que nós queremos é fazer o que Ele quer que a gente faça. Então, nós demoramos um pouco para a gente cancelar o evento, porque nós ainda não tínhamos uma ordem definitiva para isso, considerando as pessoas que queriam vir de qualquer maneira. Irmãos, Deus é um Deus de propósitos. Todos os propósitos de Deus trabalham em cima de maneira profética. Eu creio que esse DVD que nós vamos fazer aqui amanhã, ele tem um propósito, uma função profética infinitamente maior, superior do que uma noite, do que um evento em uma noite. Amém? Amém? Uma noite nós vamos atingir 8 mil pessoas, esse DVD atingirá milhões e milhões e milhões de pessoas por anos e noites e dias e semanas e infinitas datas, nós vamos passar e DVD vai estar aí gravado. Essa é a visão profética desse DVD. O nosso objetivo maior é que o foco fosse em Jesus. Ele como santo, porque a santidade, falar da santidade de Jesus é o atributo dos atributos, é o que está acima de tudo, né? Ontem, quando realmente decidimos e gravamos o vídeo anunciando o cancelamento, eu sempre disse desde o início, lá 20 anos atrás, que tudo começa em casa, você e Deus. E é exatamente isso que vai acontecer nesse álbum. Sou eu e Deus e aqueles que estão comigo. E a plateia, exatamente, o aplauso vai ser o aplauso dos céus. Então eu estou contente, porque a gente tem que estar feliz em todos os momentos que a gente tem e naquilo que Deus proporciona, mesmo que a gente não entenda, a gente tem que estar confiante. Nós estávamos em paz, porque a gente sabia que Deus estava no controle de tudo. E agora, vivendo essa experiência de gravar sem público, eu acabei de receber uma mensagem de alguém falando, vocês estão gravando sobre santo. Então tudo hoje é para Ele. Então nós estamos completamente conscientes disso, felizes por isso. Claro que o público não vai estar aqui, nós queríamos estar exaltando a santidade de Deus junto com as pessoas, mas no impedimento nós estamos entendendo que o nosso foco vai ser total e completo para aquele que deve receber a honra nessa noite. Vem uma onda no meu coração que pode ser uma viagem, mas eu queria dividir essa viagem com vocês. Imagine vocês, Jesus faz assim. Galera, sabe o que está acontecendo? Traga o coronavírus. Eu, meu filho, Jesus e o Espírito Santo, queremos exclusividade desse show amanhã. Cara, eu vou pegar 3 cadeiras, eu vou colocar ali amanhã 3 cadeiras. Né? Nós vamos fazer uma cantação amanhã como se Jesus estivesse aqui. Não estivesse não! Se você crer nisso, nós vamos botar 3 cadeiras ali. Não vai ter ninguém, não vai ter 3 cadeiras. Eu quero crer que nós vamos fazer essa apresentação exclusiva para eles 3, tá bom? Show.
Cara, esse projeto para mim significa dependência absurdamente total de Deus. E tu tivesse no olho de um furacão e você falava assim, cara, eu não tenho onde me segurar, eu não tenho para onde ir, eu não tenho o que fazer, eu tô sendo obrigado a tomar algumas decisões, algumas coisas, mas eu tenho que agora, eu só tenho um caminho. O caminho é realmente segurar na mão do Senhor e depender dele.